Bahia! Está no ar mais um Bahia Motor para você que é apaixonado pelo mundo automotivo. Olha só o que preparamos para você no programa de hoje. Os números do quarto mais importante salão de automóveis do mundo. Os destaques nacionais e internacionais. Uma experiência única a bordo de um Corvette pilotado pelo bicampeão mundial Emerson Fittipaldi e final de semana de velocidade na terra em Castro Alves. Tudo isso e muito mais agora no Bahia Motor. Quer participar com a gente do Bahia Motor? Muito fácil, acesse o nosso site bahiamotor.com.br. Você também pode acessar o nosso canal no YouTube, Programa Bahia Motor, onde você assiste a todos os programas online. Acesse lá. O Bahia Motor marcou presença mais uma vez no Salão Internacional do Automóvel em São Paulo. Esse é o quarto maior salão do mundo e os números comprovam isso. Vamos conferir. Novo Fox, com sistema de som com navegação. Termina esse final de semana o 28º Salão Internacional do Automóvel de São Paulo, com números que impressionam. Considerado o quarto maior salão do mundo, o evento vai reunir mais de 750 mil pessoas, mostrando a força do automobilismo brasileiro, que está entre os maiores mercados mundiais. Prova disso é que no pavilhão de exposição do IMB foram colocados em exposição, para deleite dos amantes de carros, mais de 500 veículos de 41 marcas diferentes, sendo 180 lançamentos. Crise? Essa é uma palavra que não existe no dicionário do Salão Internacional do Automóvel em São Paulo. A Chevrolet diz que o Brasil é o terceiro mercado para ela no mundo. E a GM, a General Motors do Brasil, já avisou. Em setembro, cresceu 2%. E olha, até 2018, a GM pretende investir no Brasil 6,5 bilhões. Enquanto isso, a GM traz para o Salão do Automóvel Internacional aqui de São Paulo carros esportivos como o Camaro e esse Corvette lindo e maravilhoso que o Bahia Motor está mostrando para você. Olha, mas vou mostrar mais. O Bahia Motor foi sorteado. Nós tivemos o direito de correr num Corvette ao lado de quem? Emerson Fittipaldi. E nós vamos mostrar em detalhes para você. Enquanto isso, vou dar uma curtida no Corvette que está aqui, tá? São realmente números que impressionam e mostram a grandeza do evento, que tem investimento em torno de 26 milhões, gerando 30 mil empregos diretos que aquecem a economia brasileira no momento de indicadores baixos. Espalhados pelos 85 mil metros quadrados do pavilhão de exposição do IMB, estão 84 expositores representando 11 países. Dos pequenos compactos aos sofisticados, luxuosos e desejados sedãs, o salão tem de tudo. Sem esquecer o crescente segmento dos SUVs e dos carros conceitos, híbridos e elétricos. Um show de tecnologia, engenhosidade, beleza e segurança que vão desfilar para vocês a partir de agora no programa Bahia Motor. Novo Fox, com sistema de som com navegação.
Duas grandes novidades para o mercado brasileiro foram apresentadas pela Fiat e pela Honda, que prometem lançar no próximo ano o Jeep Renegade e o HR-V. Mas as outras montadoras prometem reagir rápido. Olha só. O Jeep Renegade sairá da fábrica de Goiânia, em Pernambuco, para as ruas do Brasil no próximo ano. O veículo primeiro a ser fabricado no país pelo grupo Fiat Chrysler está sendo uma das atrações do Salão do Automóvel. O inédito Jeep Renegade, modelo global da marca, é um SUV compacto, com a grife Jeep e três versões de acabamento, duas opções de motor, três tipos de câmbio, três tipos de tração e uma enorme relação de equipamentos. O Jeep Renegade terá motor flex 1.8 e-torque, ou o inédito diesel turbo 2.0 Multijet 2, o mais forte da categoria. A transmissão pode ser manual de 5 marchas ou automática de 6, ou de 9 marchas, e a tração pode ser 4x2 dianteira ou 4x4 de dois tipos. As versões serão Sport, Longitude e Trailhawk. E para disputar também no segmento dos SUVs compacto, a Honda vai entrar forte em 2015 com o lançamento do novo Honda HR-V, que é uma agradável mistura, resultando num SUV de luxo, com design inovador e esportivo. O HR-V será equipado com motor 1.8 EVTEC Flex e câmbio CVT. Apresentado com muita festa no Salão do Automóvel, o Honda HR-V será uma das principais apostas da montadora para brigar no mercado brasileiro. Os últimos números negativos do mercado automobilístico brasileiro não chegaram no Salão do Automóvel. Para a Nissan, anúncio de investimentos de 2,8 bilhões na fábrica de Resende e a chegada do Nissan New Versa Prata 2015. Também comemorando avanços com o aumento da rede de concessionárias, que agora chega a 180, a Hyundai mostra um investimento de 1,5 bilhões na fábrica de Piracicaba e os mais de 20 prêmios recebidos pelo HB20. Na linha de importados, a chegada do New Genesis e o Veloster Turbo vai turbinar ainda mais a marca no Brasil. Com 14 modelos no stand, a Peugeot anuncia a chegada do 2008 para o início de 2015 e avisa que o Leão está de volta, destacando o 2008 DKR, que será a grande atração do Rally Dakar. Na Renault, a grande novidade, além do crescimento da marca, que já abocanhou 7% do mercado brasileiro, o lançamento da picape conceito Duster Oroch, que também dá os primeiros passos para o novo veículo da marca. Adivinha onde a Blitz do Bahia Motor foi parar? Na entrega do Oscar do Off-Road. Isso mesmo! Quer saber o que é? Sema Moraes vai explicar para você. Isso aí, Daiane, a Blitz do Bahia Motor está aqui na Best Pneus. Nós viemos acompanhar a entrega do Oscar do Off-Road. Daqui a pouco você vai entender por que o Oscar do Off-Road. Mas eu estou ao lado de Max Picão. Max é da Best Pneus. Max, apoiar um evento desse é bastante interessante, dá força ao automobilismo baiano, né? Dá sim. É importante pra gente, é muito orgulho estar participando. É a primeira vez que a gente participa do Trilha Besouro de Maracangalha. Tem também a parte cultural, tem a parte de filantropia. Isso engrandece, acho que qualquer empresa que tem um cunho social, isso pra gente é importante. Música.
Bom, eu estou ao lado de Vital Nunes, presidente do Clube Toyers do Brasil. Vital, uma festa muito bonita para a entrega do troféu. E agora, quais são as expectativas para o final do ano e para 2015? Nós queremos agradecer a vocês a presença e também informar que os Toyers vão ter agora no final do ano a confraternização no final do ano. Vamos fazer um passeio à Praia dos Garcês e 2015, como vai ser um ano que vai ter mais feriados, ou seja, vai ter mais dias, semanas, fins de semana longos, nós vamos ter mais eventos do que nós tivemos esse ano. Tá vendo aí, galera? Tem muita curtição ainda para vocês até o final do ano e 2015 promete, porque os feriados serão demais e nós vamos curtir isso junto com o pessoal do Toyers. Um abraço. Muito obrigado. É isso aí, Daiane, eu te falei. Eu estava vindo fazer uma blitz na entrega do Oscar do Off-Road. E eu estou aqui com o responsável pela criação disso. Oh, gentileza, por que o Oscar do Off-Road? O Prêmio Besouro Mangaguá foi criado para premiar, para reconhecer as diversas pessoas, as diversas entidades que colaboraram para a realização da trilha do Besouro de Maracanã. O Elton, ele é um apaixonado por trilha e ele criou junto com alguns parceiros, alguns companheiros, a trilha do Besouro de Maracangalha. Eu queria que você falasse um pouquinho dessa trilha, porque ela é histórica. Sim. E ela percorre uma região histórica também da Bahia. É verdade, Selma. Nós, na realidade, estamos percorrendo os caminhos trilhados pelo famoso capoeirista Besouro Mangaguá, que protagonizou, inclusive, um filme importantíssimo. A Trilha do Besouro, ela é uma iniciativa do TDB, que é o Toyers do Brasil. Quando nós tomamos conhecimento que Maracangalha possuía um terreno de massapê, uma lama extremamente viscosa, então nós estamos atrás... Aconchegante. E uma população aconchegante. Então esse é o lugar ideal. E resolvemos fazer uma visita. Realizamos a primeira trilha em 2010, a segunda trilha em 2011... E essa é a terceira trilha do Besouro que nós estamos realizando com um sucesso enorme. Por isso que a nossa trilha é uma trilha multifacetada. É uma trilha que tem um componente esportivo off-road, tem um componente cultural, como você vai ver aqui, né, a lira de Maracangalha, as expressões, as manifestações do folclore de Maracangalha. E social também, como você vai ver aqui, uma oficina de escovamento dentário, palestra sobre nutrição. Nas trilhas anteriores nós tivemos a oportunidade de levar a Fundação José Silveira com trailer para assistência médica. Enfim, é isso que faz a gente feliz. Agora, Selma Moraes entrevista um ídolo dos brasileiros, o piloto Emerson Fittipaldi. Ela foi sorteada para dar uma volta de Corvette com o bicampeão mundial e vai mostrar tudo pra gente. Manda aí, Selma! Cobrir o salão do automóvel requer muito corre-corre, atenção redobrada e também uma pitada de sorte. Em meio à apresentação da General Motors do Brasil, a montadora sorteou dois jornalistas para dar uma volta no inédito modelo Corvette Stingray, ícone da indústria americana e ao lado do bicampeão mundial Emerson Fittipaldi. Pronta para fazer a cobertura jornalística do evento para o Bahia Motor, eu estava no lugar certo e na hora certa. E fui uma das escolhidas para essa impressionante e inesquecível aventura. Nós estamos aqui na pista da Turma da GM, nessa pista circular, 4,2 km, aonde a 160 por hora você larga a mão do volante e o carro. A pista foi desenhada para andar 160 por hora sem encostar no volante. Como no Stingray, eu com a Selma e com o Max, nós vamos andar muito mais rápido que isso, eu vou ter que segurar muito o volante. O brinde
dava direito também a voo de helicóptero. Mas esse eu dispensei. Afinal de contas, seria emoção demais para um dia só. Bom, eu já estou aqui na pista de teste da GM, em Cruz Alta, ao lado dessa maravilha aqui. Uma das duas sorteadas para andar nessa bela máquina, ao lado do bicampeão mundial, Emerson Fittipaldi. Então, agora é só os últimos preparativos, preparar o coração para andar nesta máquina. Cheguei primeiro à pista de teste de Cruz Alta, da General Motors do Brasil, e tive que conter a ansiedade à espera do bicampeão Emerson Fittipaldi, que desceu do helicóptero bem ao lado da máquina que pilotaria. Como um bom e conhecedor piloto, Emerson tratou logo de apresentar o ícone da indústria automobilística mundial, o Corvette Stingray. É um esportivo equipado com um motor V8 Small Block LT1, que despeja simples 466 cavalos de potência, proporcionando um ronco inebriante e inesquecível, que penetra por todo o corpo e lhe deixa levitar em êxtase. Olha, Bahia, eu já vivi muitas emoções como jornalista na minha vida, já fiz centenas de reportagens, mas está dentro de um carro, ao lado do bicampeão mundial, Emerson Fittipaldi, num Corvette, é um prazer enorme, Emerson, falar com você e você falar para toda a Bahia. Não, para mim é um prazer estar com você aqui, Sam. Parabéns, você ganhou o concurso, a gente dá uma volta junto e vamos aqui, vamos testar a Stingray, que é um carro fantástico e eu espero que você também goste, porque é uma pista muito especial aqui, muito rápida. Exatamente, nós estamos num Corvette, eu queria que você falasse rapidinho qual é a força desse carro para o mercado americano e para o mercado mundial. Não, ele é um novo best-seller da categoria mundial, é um carro que ele dentro da relação peso-potência, ele é um competidor para os carros italianos, Ferrari, Lamborghini, etc., só que com custo-benefício fantástico. E nós vamos entrar aqui nessa pista de mais de 4 mil metros, na pista de Cruz Alta da GM, não tem um limite de velocidade, não limitaram. O que é que você pretende fazer aqui com o Selma Moraes? Vamos testar, não sei se está com o limitador, vamos ver agora. Vamos nos divertir, quando a gente voltar, a gente fala. Daqui a pouco a gente volta, viu? Eu vou sobreviver a essa emoção demais. Na pista oval da GM, o bicampeão mundial solta as mãos do volante aos 160 km por hora, mostrando a segurança da engenharia, da pista e do carro. Mas logo, o desejo da velocidade invade o ambiente e o pé direito do bicampeão pesa no acelerador. O velocímetro corre alucinadamente em busca de mais números e só para quando alcança a marca dos 282 km por hora. Isso mesmo, 282 km por hora. A sensação era de estar a bordo de um belo jato executivo e que a qualquer momento estaremos decolando rumo ao universo. Mas a aerodinâmica do carro ajudava em toda a sua estabilidade e dava certeza da segurança de pilotar com tamanha velocidade num circuito oval e com um índice de perigo quase nenhum. Pena que tinha que parar, pois o bicampeão Emerson Fittipaldi tinha outros compromissos. Por mim, eu toparia disputar um grande prêmio com 4 horas de prova e dezenas de voltas, nem que depois eu tivesse que enfrentar os problemas causados por isso. Mas nada de deixar Emerson sair da pista sem falar com exclusividade para o Bahia Motor. Então, vamos lá, Emerson. Foi simplesmente inesquecível. 282 quilômetros no oval, com você pilotando, é emocionante. Não, foi muito bacana, Selma. Acho que foi uma experiência para todos nós, que eu nunca tinha pilotado Stingray nessa pista aqui. E o carro mostrou a performance, a segurança, a tranquilidade. Então, estou muito feliz que você teve essa experiência que nós tivemos. Foi uma experiência também com você e para mim também.
Mas você sabe que você é um ídolo para os brasileiros. Você sabe dessa importância que você tem? Você abriu as portas para o automobilismo mundial, para os nossos pilotos. O que é que está faltando, Emerson, para a gente ganhar mais ídolos nesse país? Eu acho que o automobilismo de base aqui, os karts, o kartódromo, a gente tem que desenvolver mais outras categorias Fórmula. Você que é da federação, você é presidente da Federação Baiana de Automobilismo, parabéns, e vamos incentivar o esporte. É o máximo ver a molecadinha, os jovens entrando no esporte que tanta alegria trouxe para o Brasil. Nelson Piquet, Ayrton Senna, Felipe Massa, Rubinho, todos os outros, né? Espetacular. Todos aí, Wilson, meu irmão, o Carlos Moco, tanta gente. E a herança que nós temos do Chico Landi, né? Que foi meu herói, meu mentor. Ele e o Fangio. Emerson, nós estávamos no Salão do Automóvel. Como é que você vê a indústria automobilística brasileira neste momento? Evoluímos? Eu acho que está ficando muito internacional, muito global. O Salão do Automóvel hoje no Brasil é um salão internacional. Todas as novidades do mundo e do Brasil estão lá. Eu acho que para o público brasileiro é importante saber que as grandes novidades mundiais estão no salão. Inclusive, a própria Mercedes anunciou um carro inédito aqui no Brasil. Para a gente encerrar, mande um abraço aí para o nosso público baiano, o público do Bahia Motor. Um abraço a todos os amigos do Bahia Motor. E Selma, vamos acelerar juntos. Okay. Tudo bom, fica com Deus. Obrigado, foi emocionante, galera. Um abraço. Emoção, hein, Selma Moraes? Fiquei, olha, com um tantinho assim de invejinha de você. E Emerson, a Bahia sente-se abraçada, tá? Obrigada. A quinta etapa do Campeonato Baiano de Velocidade na Terra acontece neste final de semana na cidade de Castro Alves. Vamos conferir a programação dessa grande festa do automobilismo no interior. Velocidade na Terra de volta à cidade de Castro Alves neste final de semana, quando os pilotos disputam a quinta etapa do Campeonato Baiano. Mais uma vez, a competição vai acontecer no interior baiano, na cidade de Castro Alves, onde foram disputadas três provas do Campeonato Baiano e a Copa do Brasil. Os pilotos gostam do circuito do Parque São Luís, com seus mais de 1.400 metros de extensão por 14 de largura. A pista é muito técnica e veloz, e exige bastante dos pilotos, não dando favoritismo para ninguém. A quinta etapa do Campeonato Baiano de Velocidade na Terra começa hoje com treinos livres e as tomadas de tempo de duas baterias de cada uma das categorias. Amanhã, as disputas começam com um treino de reconhecimento e a largada oficial por volta das 10 horas. O acesso do público ao Parque São Luís é grátis e a expectativa é que milhares de pessoas ocupem as dependências do local, que terão uma boa infraestrutura para apaixonar a torcida da cidade. O Campeonato Baiano de Velocidade na Terra é organizado pelo Clube de Automobilismo da Bahia e tem supervisão da Federação e Confederação Brasileira de Automobilismo, com apoio do Governo do Estado da Bahia através da Sudesb e da Petrobaia. Está chegando ao fim, mas antes quero deixar um recado para você. Acesse nosso site bahiamotor.com.br e também nosso canal no YouTube, Programa Bahia Motor. Você assiste a este e a outros programas totalmente online. Semana que vem eu te espero aqui, nesse mesmo bate-horário, nesse mesmo bate-local, hein? Tchauzinho!